E aí galera, tudo bom? Pela primeira vez aqui no canal, estou trazendo uma análise de um teclado mecânico. E também é a primeira vez que eu estou trazendo um produto importado do site Banggood. O Aqua 3061S Tokyo R2 é um teclado que está sendo muito bem falado pela comunidade, pois ele tem um diferencial que são seus switches já lubrificados de fábrica, que eu vou entrar em detalhes mais na frente. Os links de compra e informações do rastreio estarão na descrição do vídeo. O teclado chegou num saco normal, sem muita proteção, e como vocês podem ver, a caixa chegou com um furo. Não sei o que aconteceu, mas ainda bem que não chegou com nenhuma avaria no teclado. Na caixa a gente encontra um cabo USB tipo C, um removedor de keycap, e o manual, que é muito importante para a gente saber quais são as teclas de atalhos programados. Afinal, estamos falando de um teclado 60%. E ainda mais com as keycaps todas estilizadas. Falando sobre suas keycaps, elas são de plástico PBT e suas letras e símbolos são sublimadas. Para mim, que vem de um teclado mecânico com 8 anos de uso e keycaps printadas a laser, que praticamente já perderam suas legendas, essas keycaps da Aqua são de altíssima qualidade, além de serem muito lindas. O teclado tem uma construção externa excelente, muito robusto. Na traseira, a gente vê que conta com vários pezinhos de borracha, além disso, 2 ajustes de altura, que também são emborrachados, assim agradando o maior público e sem o teclado mexer 1 centímetro enquanto você digita. Bom, agora eu vou mostrar os efeitos do teclado. Aqui temos o efeito Breathing, que é aquele que está como se fosse respirando. Um efeito estático. O efeito onda Rainbow normal, que a gente vê nos teclados. Aqui é. Outro efeito de onda, porém com cores estáticas, mais estáticas, né? Uma de cada cor, uma de cada vez. Aqui a gente vê um redemoinho. As cores estão indo para o centro, muito bonito esse efeito. Aqui é o efeito de Ripple, que assim que você aperta ele faz a onda. E aqui é uma onda, né? É o efeito que você aperta e ilumina. Aqui é o efeito de onda por linha. Um efeito RGB aleatório em cada tecla. Esse também é muito legal, muito bonito. Um efeito estilo Matrix. Um efeito de cascata, de cima para baixo, muito bonito. Cada linha fica numa cor e vai descendo, muito bonito. Efeito cobrinha. Bonito esse também. Uma onda que se encontra no meio e se dispersa. Esse é o efeito Matrix. Um efeito que vai da esquerda para a direita e fica nisso. Aqui a gente vê uma cor estática. O arco-íris saindo do meio. Uma cor que fica mudando de pouco em pouco, lentamente. E o efeito Breathing. É isso. Como vocês viram no unboxing, a versão dos switches da minha unidade são os Gaterons Orange. São switches com sensação tátil, no estilo dos famosos Cherry Brown.
Porém, a grande sacada dos Gateron é que 1. Eles têm uma força de atuação mais leve e 2. Que já são lubrificados de fábrica. A junção dessas duas coisas faz com que, para mim, a sensação de digitação dos Gateron seja muito mais prazerosa, além de serem um pouco mais silenciosos. Vou deixar aí um teste para vocês. Para concluir o vídeo, vou falar sobre um pouco da construção interna do teclado e 2 defeitos que acabei percebendo na minha unidade. A case do teclado é bem sólida, passando uma ótima confiança. Mesmo eu tentando fazer força, não teve nenhum barulho de crack nem nada. Porém, uma parte dela, bem perto ali da porta USB, veio quebrada. Talvez tenha sido uma pancada no transporte que até ocasionou o furo da caixa e acabou afetando o teclado. Infelizmente, não tenho 100% de certeza. Ainda bem que não afetou o teclado em si, né? E o segundo defeito é o estabilizador da barra de espaço, que na parte direita faz mais barulho que na parte esquerda. Tirando esses ocorridos, o teclado é fantástico, até sua PCB é caprichada e bonita. Fica aí minha recomendação do Aco 3061S, um teclado muito bonito e muito gostoso de digitar, além de complementar setups rosa. É isso, galera, se você chegou até aqui, meu muito obrigado, se inscreva no canal, deixe um like e até o próximo vídeo.